Seja bem-vindo, bem-vinda para mais um encontro com Jesus. Vamos iniciar procurando uma posição confortável. Agora, direcione a atenção para o seu processo de respiração. A cada inspiração, deseje renovar as suas energias e a cada expiração, deseje liberar todas as tensões existentes em seu corpo. Inspire e expire. Inspire paz e expire todo o desconforto existente em você. Muito bem. Sinta o seu corpo leve, a sua mente tranquila. E você pode até mesmo imaginar-se caminhando tranquilamente ao lado de Jesus. Um lugar muito especial e acolhedor. Uma brisa suave traz o perfume curativo das flores. Sinta-se envolvido, envolvida numa atmosfera de muita paz. E essa paz está neutralizando todas as suas emoções não qualificadas. Nesse momento, a música orquestrada pelo cantarolar dos pássaros está harmonizando todos os seus pensamentos. Você está vibrando paz, harmonia, equilíbrio e bem-estar. Todo o seu corpo está se beneficiando dessa companhia amorosa de Jesus. Você está se fortalecendo, se renovando em suas energias. Qualquer disfunção existente em você está sendo neutralizada pela presença amorosa de Jesus. Sinta a saúde, a paz e a alegria envolvendo toda a sua alma. Aproveite esse momento de encontro com o Mestre e abra o seu coração. Peça orientações para que você permaneça nesse estado de equilíbrio e de bem-estar. Você pode ouvir a voz de Jesus no silêncio de sua alma. Entregue-se a esse momento e ouça o Mestre falando ao seu coração. Muito bem. Você agora vai iniciar a sua caminhada de volta. Para retornar desse sublime encontro com Jesus, basta que você traga novamente a sua atenção para a respiração. Respire profundamente e sinta-se retornando equilibradamente para a sua realidade física, trazendo em sua alma
mensagem que você recebeu de Jesus. Assim que você desejar, poderá despertar, permanecendo na paz e na proteção do nosso Mestre Jesus.